Sejam muito bem-vindos aqui ao canal oficial de React da Lounge. Deixa seu like, se inscreve aqui no canal e bora pro vídeo, meu parceiro. É muito top, o que que é? Vamos assistir de novo? Vamos assistir junto o clipe, então? Só pra gente fazer um react no começo de live, mano. Só pra gente ver que o bagulho faz o L no chat aí. Deixa eu botar aqui, mano. Vocês são malucos? Então vocês vão assistir comigo de novo, mano. Quem manda vocês ser maluco comigo? Tirem os fones de ouvido porque vai dar aquele barulho chato. Já assisti, né, mano? Mas eu vou fazer conta que é a primeira vez que eu tô assistindo. Primeira vez que eu tô assistindo. Caralho! Tô brincando, só pra... Top! Top! O lado bom, campeão da tropa, e não tô na tudo bandido. Top! Caralho, mano, já vou apertar no pause aqui. Primeira vez que eu vou, só vou apertar essa vez no pause. O do comentário de ontem do Gusta, vocês viram ele falando e tal, mano. Olha, nossa, mano, é muito top a produção da Loud, não dá, mano. Faz o L no chat, gente. Yeah, yeah. Juro que é o último pause, tá? Juro que é o último. Olha o carro do Mob, mano. O Mob tá como? Personalizou o carro dele, pintou, deixou top. Yeah, yeah. Esses caras só falam das tropas, não para. Dando a postura, acha que é me da luz. E fui com o ser escorpião tudo. E nunca tiraram o Lounge da boca. E na zero fobos eu falei brincando. Agora eu te mando pegar a visão. Paga de amigo, mas só da mancada. Quando tá na cilada, quer pedir a mão. Hoje não. Só fica de olho e bate pau. Parabéns, vocês são mulher. Vocês estão vendo esses caras dançando? Eu sei dançar igual, mano. Igualzinho, até melhor se duvidar. Mas veio de baixo, mas nem parece. Só fala da mãe se for na internet. Mas olha que bom como a vida mudou. Só compra as coisas pra falar que tem. Também vim de baixo, olha onde nós chegou. Mas eu tô ligando que minha mãe coma bem. Desde menor, minha mãe me ensinou. Aproveite seu tempo, tipo último dia. Vai valer a pena tudo que nós passou. E a sua conquista também vai ser minha. Não ligue pra quem te diminuir. Sempre tente manter o bom de cara de. Vai, mano, que isso? Yeah, yeah. Ninguém peita quem. Só pega contra. A visão de fazer mané. Se alguém peita é quem? Desconheço. Faz o L, mas bro, faz o L. Pra que geral percebe que nós sempre cresce. E nós tá dando a partida. Um lado bom, os escorpião me atrapa. E não tô na vida bandida. E se nós perde um jogo, cês farpam minha tropa. E dentro dos bastidores, vocês sempre são chacota. Mas na final, pode anotar, nós é feral. Que sempre chega botando o pai. Não esquece quem manda, quem peita quem. Só fez contra a visão de fazer moné. Se alguém peita quem? Então faz o L. Só faz o L. Então faz o L. Só faz o L. Só faz o L. Eu que ensinei eles a dançar, mano. Então faz o L. Só faz o L. Então faz o L. Só faz o L. Só faz o L. Vocês são muito fraquinhos, fi. Tenta com a tropa não, que vocês não dão dentro. Muito fraco! Muito fraco! Top demais! Nossa, que clipe, que produção, que elenco, que tudo, mano. Na moral, a Loud é foda, mano. É por isso que eu falo, mano. Por isso que eu falo. Por isso que eu falo. Muito foda mesmo.